E aí galera, mais uma trilha, essa lá em Niterói, vou encontrar com o um amigo Luciano. Vamos tentar fazer umas três trilhas lá em Niterói consecutivas. E vou tentar mostrar, né? Como sempre, tentar mostrar e fazer essa recordação, nosso videozinho. Então vamos seguir, vamos lá, Niterói. Let the sparks ignite your timber heart inside. Let the sparks ignite your timber heart inside. As the flames climb high, oh, feel your soul ignite. And as you reach the burning pyres of your mind, you'll realize